de Fortaleza. Os cearenses querem saber como anda a saúde do senhor. Isso é bom. A cearense quer saber como está Tocantins. Porque hoje nós precisamos da saúde do senhor perfeita para aguentar esse barco. Eu estou emocionado de estar falando. Bolsonaro, não é só da querência, Bolsonaro. Já falei que sou imorrível. Imbrochável. E também sou incomível. Qual?